muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa? Bora pra mais um vídeo? Luigi, cuida! Cuida! Hoje nós vamos fazer... Peraí, Luigi. Vamos fazer um... uma sobremesa. Esse bebê da foto, quem? Belém, Belém, faixa pra lá, Belém. Quem é esse bebê? Comenta aqui embaixo. Quem é esse bebê? Esse bebê. Você sabe quem é esse bebê? Então, juntamos as moedinhas pra comprar o leite condensado, o creme de leite. Eu tinha 5 e pouco, ainda faltou. Aí eu comprei na irmã pra pagar mais tarde. Foi 2,80 e esse foi 5,50. Leite condensado, 5,50. Eu vou fazer o mousse de maracujá, que faz tempo que eu tô com vontade. Eu comprei esses maracujás, pode cortar. Primeira coisa, pegar o maracujá e passar no liquidificador. Cheio d'água aqui. Oi, amor. Tá cheio. Tá cheio, hein? Aí, eita, vai ser bom demais. Oiê! Pera aí. Já batemos o suco no liquidificador com um pouquinho de água. Agora eu vou coar esse suco pra misturar com o creme de leite e leite condensado. Aí não tem dificuldade, é só colocar o leite condensado, o creme de leite e bater. Só isso. Oi, Luiz. Continua nesse vlog, eu já fui lá na Claudia fazer minha unha, mas agora eu quero compartilhar com você uma loja. Vamos botar tudo na sacola? Vai, a Belinha já abriu lá no Instagram, segue a gente no Instagram, que as coisas lá acontecem primeiro. A Belinha recebeu aqui uma sacolinha cheia de mimos, lá da loja, como é o nome da loja? MK Acessórios. A loja faz entrega pra Fortaleza e Caucaia, tá? Só de acessórios infantis. Pra meninas e meninos também. Olha, vem tudo bem embaladinho, porque a gente já... É, a gente já abriu. Veio cartinha, ó. Cartinha linda, feita à mão, com muito carinho pra Belinha. Oi, Belinha, tudo bem? Com muito carinho, a MK Acessórios está enviando esses mimos. Espero que você goste e fique mais bela do que já é com os nossos acessórios. Belinha já usou tudo lá no Instagram, vai usar de novo aqui pra mostrar pra você. O Luiz tá ali. Só dá um minuto, olha. Olha só. Tô apaixonada por isso. O que mais? Vou mostrar tudo com isso. Primeiro, pode mostrar uma coisa que eu fiquei muito apaixonada. Vai. É esse daqui que até combina com essa blusa. É, combina com essa roupa, vai. Que é um Netflix de Golest. Olha que lindo. O que mais, vai? Olha, também tem esse daqui. Que é um bem glitteroso. Bem glitteroso. Olha que lindo. Põe, vai. Que lindo. Bom, mais pra... Olha que lindo. Cheio de brilhinho. Ele é simples, mas é simples. Porque tem os glitters. Então, também tem essa bolsa aqui. Que é a bolsa que dá pra gente guardar nossos laços, né? É, põe do lado, vai. Ui. Jujuba. Tem essa do lado. Olha que lindo, combina até com essa roupa, né, Bel? É, que é tudo tie-dye. Eu acho lindo coisa tie-dye. O que mais? Também tem esse negócio aqui que eu acabei de mostrar, né? Que é, um arco-íris, é uma presilha. E as pulseiras, todas? Não, pretinha, tá bom já. Tem todas as pulseiras. Bom, isso daqui, ó. Olha só que linda. E cada uma também, olha. Olha que coisa linda.
Essa daqui combina com essa. Ai, é, combinando. E essa daqui também, ó. Rosa, olha que azul. Coisa linda, tá aí mais. E também tem esse kit aqui que combina. Vai. Super. Olha só. Ah, ela já mandou. E a minha unha, a minha unha. Ai, meu Deus. E também tem. Olha lá, que coisa linda. Muito amor, muito amor. A gente amou os presentes. Como isso daqui é Taidá, né? Combina com tudo, né? Com tudo, né? Com tudo, Luigi. Taidai. Taidai. Luigi. Vamos botar tudo na cabeça. Vai, põe. Vai. Vai, põe. Tá. O Luigi tá querendo ver. Deixa ele ver, Belinha, vai. Vamos começar primeiro por esse daqui, ó. Vai, põe. Olha. É o arco-íris, Luigi. Vai. E também tem esse daqui que é... É o brilhoso. É lindo, Luigi? Luigi. Vamos botar tudo com a pulseira. É o arco-íris. Tá tudo com as pulseiras. O arco-íris, as cores. Amarelo. Como tá as pulseiras. Rosa. Verde. Laranja. Isso aqui é arte do Luigi. Quem foi que pintou a parede? Quem foi que pintou a parede? Papai. E quem foi que riscou a parede? Papai. Quem riscou o desenho ali na parede? Ali, quem foi? Papai. Foi o Luigi. Luigi. Vai, as pulseiras. Olha. É. Olha que linda. Ai, isso daqui combina com a do pompom. É. Combina, né? Pompom. É. Muito linda. Luigi. Voltar o amarelo. Que tem muita coisa aqui amarela, né? Eu também ganhei presente. Vai lá pegar, Belinha, no quarto. Vai pegar. Olha só o que eu ganhei. Um perfume. Esse perfume aqui, ele é... Como se fosse mandado fazer, tipo... Eu não sei explicar o nome. Mas ele é muito cheiroso, foi a Claudinha que me deu. A minha amiga que faz a minha unha é a Claudinha. Aí eu vou lá e volto cheia de presente. Ela tá vendendo a blusa. Aí ela me deu essas duas aqui. Elas são bem grandes pra usar... Frio, com né? Calça. Pra usar... Abre aí, velhinha, vai. O cheiro é bom. Pra usar por dentro da saia. Olha só. Lindo, lindo. Lindo, Luigi. Como eu faço muito vídeo, eu uso muita blusa, né? Aí ela me deu essas duas blusas. Essa aqui é vermelha. E essa aqui, eu amei as duas. Mas essa daqui, lilás, é, eu amei muito. Olha só. Lê, vai. Ela é lilás. Aí tem essas flores. Cultive amor, isso mesmo. Olha só como ela é linda, ela é lilásinha. E essa é minha unha. Linda e maravilhosa. Eu não gravei porque eu deixei o celular em casa. Eu fui bem cedinho, deixei todo mundo dormindo aqui em casa e fui lá fazer a unha. Já voltei, agora vamos fazer o almoço. Esses foram os nossos presentes. Muito obrigado, amiga. Muito obrigado, Claudinha. Muito obrigado, MK. Acessórios. Deus abençoe. Que venda bem muito, né, Luigi? Cara do Luigi. A mamãe chegou! Tava com saudade? Tá. A cara desse menino, meu Deus! Tu ficou quietinho? Quietinho? Tá bom. Eu já ia pra cozinha, mas vim falar aqui com você rapidinho sobre a minha unha. Eu falei em alguns vídeos atrás que eu tinha tirado a porcelana da unha, né, a unha porcelana, porque eu gosto de tocar violão. E sim, passei vários meses agora sem fazer. Mas como eu já falei em outros vídeos, a minha amiga Claudinha, ela sempre faz cursos. Quem trabalha com estética sabe disso. Quem trabalha com beleza sabe disso que eu vou falar. É, as profissionais, elas fazem cursos. E depois que elas fazem os cursos, elas precisam praticar pra depois fazer com o público, né? Então, eu já fiz uma vez luzes no meu cabelo, não foi essa vez. A Ivna já é consagrada, já é uma pessoa top, né, dos cachos. A Ivna já é um profissional. Mas a primeira vez que eu fiz luzes, há muitos anos atrás, eu fiz com uma amiga minha que tava fazendo um curso de cabeleireiro. Aí eu fui lá com ela no curso e ela estagiou no meu cabelo.
E foi uma benção, foi legal, foi divertido. Não ficou, né, como o profissional, mas foi muito legal poder ajudar ela. E a Claudinha, sempre que ela faz cursos, eu gosto de ir lá, né? Eu vou lá. E ela diz, amiga, eu aprendi, fiz uma técnica nova. Ela já é profissional há muitos anos. E sempre que ela faz uma técnica nova, ela me abençoa. Ela faz em mim. E pra mim é uma bênção, porque essa unha aqui, ela tá custando um valor bem bacana. Porque ela é uma unha que fica bem natural. Tem um nomezinho que fala. É uma aplicação que fica bem natural nas suas unhas normais. E ela deixa a unha bem leve, não tem peso de uma unha postiça. Ela é diferente da unha de porcelana. Epa, não senhor! Luigi aqui. Ela é diferente da porcelana, diferente da unha de gel. Ela é uma técnica de fora do Brasil. E a minha amiga fez o curso, agora no início da pandemia, e já está fazendo as clientes dela e me chamou para fazer em mim, para me abençoar. Amanhã eu tenho um encontro de mulheres e é bom a gente estar arrumadinha. Nem consegui tirar minha sobrancelha, mas tudo bem. E fui lá na Claudinha hoje e ela fez minha unha e tudo bem. Depois eu tiro, depois ela faz de novo, outra técnica, pinta de outra cor. A gente é... Somos multifuncionais, né? Deus, ele nos dá essa diversidade. Nós temos a liberdade. Não é porque você é cristã que você vive dentro de uma cadeia, dentro de uma caixa, que você não pode pintar um cabelo, que você não pode fazer uma unha, que você não pode tirar a sobrancelha. Eu não sei como é na sua igreja, é a doutrina do seu pastor. Mas não tem na Bíblia que é proibido pintar o cabelo nem fazer a unha. Se você se sente bem, se você gosta de se arrumar, faça. Se você não gosta, tudo bem, é um direito seu. É, nós só temos que nos amar e nos respeitar, tá bom? Essa é a minha unha nova por alguns dias. E esse é meu cabelo novo também por alguns dias. A hora que der, que eu quiser, eu tiro também. Boto preto, boto rosa, boto azul, né? Dá glória a Deus porque temos cabelo. E não é por falta de gratidão, é por alegria. A gente às vezes quer dar uma mudada, né? Eu tô me sentindo muito alegrada com esse cabelo dessa cor. Gosto do meu cabelo preto, mas é bom mudar um pouco às vezes, né? E aí, só queria falar isso mesmo assim no meio do vlog. Aquele papo aleatório de amiga, né? Agora eu vou pra cozinha, vou fazer carne moída hoje. Acho que com macarrão, não sei. Comprei umas verdurinhas pra fazer essa carne moída que o Zaias trouxe ontem. Eita, que espinha. E embora pra cozinha. Cuida. A gente faz a unha pra lavar a louça. Cuida. As verduras que eu comprei pra fazer a carne. O Zaias me deu R$5. Aí ele comprou coisa pros meninos. Aí eu comprei foi verdura pros meninos, né? Vou cortar tudinho. E vou colocar na carne moída. Eu já tenho macarrão cozido aqui. Aí eu vou só temperar ele. Comprei outra manga também. Os meninos gostam muito de manga. Já tinha uma. E eu comprei outro. Também já tinha goiaba. E tem um pedaço de mamão ali também ainda. E tem uma pessoa aqui que é muito curiosa. Muito curiosa. Não pode ter a geladeira aberta. Olha só que coisa linda. Eu amo cortar verdura, sério. Amo cortar verdura. Cortei bem pequenininhos pedacinhos. A carne moída, olha como ela tá bonita. Vou até tirar uma foto pra capa, peraí. Pronto. Agora eu vou temperar essa carne moída. Vou colocar ela na panela. Oh, coisa linda. Deixa eu tirar outra foto. Oh, amiga. Tô muito alegrada, glória a Deus. Eu vou colocar aqui a carne. Eu acho que é muita carne. Mas eu vou... É muita carne. Eu vou dividir essa carne aqui que dá pra fazer outra refeição. Dá pra comer agora e dá pra comer depois. A verdura dá pra colocar nessa aqui agora. Depois eu corto... Sobrou uma cebola... Não, sobrou meia cebola e meio pimentão. O resto vai ficar tudo completo mesmo. Aqui tem cebola, pimentão, tomate, cheiro verde e pimentinha. Aí eu vou temperar a carne moída e misturar com o macarrão que eu já cozinhei ontem à noite e sobrou.
bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Para finalizar esse vlog que eu comecei ontem e vou terminando hoje, as coisas simples da vida, né, que, opa, que nos alegram. Fazia dias que eu queria comer carne, né, eu até tinha falado no outro vlog, e os meus planos era fazer uma lasanha, mas ainda não deu certo, mas vai dar certo. E eu fiz aqui o macarrão, ficou bem, ô Luíde, ficou bem gostoso. Os meninos amaram. Fecha a porta, mamãe, feche. Ai, Jesus, peraí. Ele abre a porta, depois sai. Então, eu comecei o vlog fazendo o mousse de maracujá. Comeram tão rápido que eu nem voltei pra mostrar. Só faço pra você ver como é uma delícia. É bem fácil, bem simples e fica uma delícia, muito gostoso. Coloca no congelador, assim, umas 2 horinhas e... já come, que é maravilhoso. Vou finalizar esse vlog pra editar e postar aqui no canal ainda hoje. Hoje é sexta e tô aqui me ajeitando. Amanhã eu vou pra um encontro de mulheres. Vou estar lá com as irmãs, fazendo dinâmicas. Vai ser uma bênção, tenho certeza que será uma bênção. Deus já preparou tudo o que vai acontecer. E eu compartilho com você no próximo vlog. Eu queria falar várias coisas e acabei esquecendo durante a correria do dia. Como eu falei, né, acordei cedinho, fui lá fazer minha unha na Claudinha. A gente conversou bastante, foi uma benção. Eu nunca gravo, porque pra eu ir eu tenho que deixar meu celular em casa, pros meninos ficarem em contato, né. Eu falo com eles pelo meu celular, no celular da Claudinha, quando eu tô lá na casa dela. Então, eles ficam aqui bem guardadinhos, eu vou bem rapidinho, volto e dá tudo certo. Mas um dia eu vou conseguir gravar um pouquinho lá do nosso momento que a gente fica, né? É bom porque a gente desliga um pouco. Eu tô nessa vibe de, às vezes, sair sem celular, sabe? Curtir o momento. Não tenho gravado muito, muito não. Tem momentos que é só nosso, né? Tem momentos que a gente tem que guardar pra gente, desligar o celular. E tem horas que a gente quer registrar, que a gente quer compartilhar. Isso é muito bom. A nossa vida precisa ter um equilíbrio, né? Tem a hora de fazer e a hora de não fazer. E assim a gente vive a vida alegrada. Estou me achando. Não, tô uma benção. Tô muito alegrada, né? Quem não fica, né? Muda muito, né? A gente fica assim mais
bem arrumada, né? Uma sobrancelha feita e uma unha feita, a mulher tá pronta pra brilhar. A gente tá pronta pra brilhar, sem sobrancelha feita e sem unha feita, mas assim fica mais brilhosa, né? Mas que a gente não perca o brilho do Espírito Santo. Com unha feita, sem unha feita, com sobrancelha, sem sobrancelha, com cabelo, sem cabelo. O que nós não podemos perder é o brilho do Espírito Santo na nossa vida. Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau. Vai lá conhecer a loja MK Acessórios. Vou deixar o Instagram da loja aqui embaixo. Vou deixar também o Instagram da minha amiga Claudinha pra você ir lá conhecer o trabalho dela. Vá lá, mesmo que você não mora em Fortaleza, vá lá conhecer o trabalho das minhas amigas. Vamos apoiar, vamos fortalecer. E é isso. A gente se vê amanhã no próximo vlog. Tchau. Cuida.